Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Tudo na paz? Vamos gravar aqui, ó, um shorts da moto da cinquentinha Bull F5 Spirit. Vamos subir com ela até ali em cima ali, que ela tá sem placa, tá? E a moto não é minha. É só pra mostrar o motor, ronco dela aqui nesse shorts, tá bom? O meu amigo aqui vai gravar aqui pra vocês. Aqui eu vou passar o celular pra ele aqui. Tá no celular, tá no improviso. Tá bom? Assim. Aí. Pode deixar aí dentro. Vai. Então, a cinquentinha aqui, ó. Você vê uma subidinha, eu peso 112 quilos. Ai, tá dando cãibra. Deixa eu descer. Tá dando cãibra aqui. Aqui é ao vivo o negócio. Então, ó, ela acabamos de ligar ela, o motor não tá quente, ó. Parada aqui na subidinha, eu peso 112 quilos, ó. Vai embora. Então, pra uma pessoa dá certo. Tem força. Então, uma motinha pra rodar dentro. Pra rodar dentro do bairro, centro, tranquilo. Lugar pequeno. Não pegando ladeira muito alta. Dá certo. Beleza? Deus abençoe vocês, é isso. Tchau, tchau.